saudade dos meus tempos de criança. Eu era tão feliz. Criança inocente. Acha muito belo. As pessoas boas. Tem um futuro todo pela frente. Criança não mente. Não finge sentimentos. Há uma explosão genuína de alegria. Já um adulto. Adulto normalmente passou por perdas. Guarda saudade. Sorrir quando se quer chorar. Festejar quando se sente dor. Viver quando se quer morrer. Um dia, eu acho que eu fui feliz. Um dia eu acho que eu não fui. Eu não sou mais nenhum, nem outro. Anda, Mariana, sai desse quarto, menina. Deixa essas lembranças de lado. Que eu tenho uma ótima notícia pra você. Tô quase pronto. Rosa de ouro é quem vai ganhar. Ou abrir alas que eu quero passar. Ou abrir alas que eu quero passar. Eu sou da lira, não posso negar. Rosa de ouro é quem vai ganhar. Ai, gente, eu não sei o que seria de mim sem a amizade e a alegria de vocês. Mas na boa, eu nem queria muito estar aqui, carnaval. Não tá combinando muito comigo, minha vida virou um tsunami. Tá de cabeça pra baixo. Se vocês tivessem me sentido tanto, eu tava em casa agora, sozinha. Preferia ficar lá no escurinho, no meu quarto. Ah não, Mariana. Ah não. Chega de escuridão. Sai da sombra, amiga. Bota a cara no sol. Se joga que hoje é carnaval, tá? Vou te dar um conselho. Eu sei que conselho não se dá, mas eu dou. Sou dessas, tu sabe que eu dou. Tá rindo, querida? Olha só, Mariana, tem pessoas que passam a vida olhando pra ontem, enquanto outras constroem seu próprio futuro. A opção é tua, tá? Então, amiga, vai deixar de se sentir feliz por medo de ficar triste? Gata, aproveita! Vocês sabem que fui voto vencido pra Mariana vir. Preferia ficar em casa, fazendo companhia pra ela. Mas já que estamos, ficamos, né? Sei, sei, sei. Você sempre é a mais animada. Só que não, né, gata? Mariana, relaxa, relaxa. Tá tudo certo, tá tudo no lugar. Tá. Você tá com tudo e nós estamos com tudo. Estamos no brilho, no paetê, no glamour. Vamos nos divertir. É isso, ia linda. Eu sou da lira, não posso negar. Rosa de ouro, eu é quem vai ganhar. Ou abrir alas que eu quero passar. Ou abrir alas que eu quero passar. Eu sou da lira, não posso negar. Rosa de ouro é quem vai ganhar. Chegando e beija muito, porque hoje é dia, tá? Enquanto ainda ninguém tá querendo beijar a morte, mas daqui a pouco eu vou arrumar um. Jesus, e tá só começando! Ah!
hoje, tô me espalhando aqui no carnaval. Coisa melhor não tem. Aí pra ver. É pagar pra ver. Assistir de camarote. Fudeu! As cinzas chegaram em pleno domingo de carnaval, viado. Rapato! Isso é culpa sua. Eu disse que não era pra ela vir. Essa aí vai aprontar. Mariana, Mariana! Mariana! Então, vê se a história é boa. É um domingo de carnaval. Contigo, porra. Ah, me solta! Vem cá, só um beijinho, vai. Sai de mim, você tá pensando que eu sou o quê? Uma vagabunda com essa cara toda iluminada, com esse garrafa na mão. Vem que eu vou te agarrar. Sai de mim! Ah, filha da puta, essa porra é sapatão, porra! Vai se lascar! Suicídio eu sirvo. Oi, com licença. Se eu pular de cabeça, posso ficar em estado vegetativo. Com licença. Oi. É, desculpa te atrapalhar, mas o senhor vai demorar muito? Oi? Então, você vai se matar, né? Eu queria saber se vai demorar muito. Não sei, ainda não decidi como vou fazer isso. Como assim? Se eu pulo normal ou de cabeça, entende? Que diferença isso faz? Pra não machucar. Como assim não machucar? Você vai morrer. Mas eu sou azarado. Vai que eu pulo e sobrevivo. Olha, meu senhor, eu tenho certeza que dessa altura o senhor não vai sobreviver. Tem certeza? É muito alto, senhor. Fique tranquilo que não irá sobreviver. Sei lá, eu não sou bom nesses cálculos, não. Eu sempre fiquei reprovado em matemática. Tá, então faz o seguinte. Qual é o seu nome mesmo? Ricardo. Muito prazer, eu sou Mariana. E tô vendo que o senhor não tem muita certeza do que vai fazer. Eu tenho certeza sim, eu quero me matar. Tá, mas você pode me dar a vez? Eu tô vendo que você tá indeciso, não sabe como fazer. Como? Eu tenho pressa. Pressa? Pra que pressa pra morrer? Pressa pra morrer. Ah, é? Tem um compromisso? Brincadeira fora de hora. Desculpe, eu não entendo por que essa pressa. Pressa pra morrer?
só se marcou com alguém do outro lado da vida. Outro lado da vida? Eu não acredito nisso. Eu sou ateia. Sério? Seríssimo. Então, se você pular aqui, não vai acontecer mais nada depois? Eu não entendo muito bem disso, mas eu acho que sim. E mesmo assim tem coragem? Melhor do que a vida que eu tenho, pode ter certeza. Se você diz, né? Eu não. Eu sou religioso. Ah, religioso. E vai se matar assim mesmo? Qual o problema? Cara, você não acredita no castigo de Deus? Castigo? É! As religiões todas são totalmente contra o suicídio. Ah, isso é bobagem. Ah, não é bobagem, não. Os suicidas, segundo as religiões, sofrem muito. Olha, depois eles vão todos pro umbral. É? É, eu li num livro que um cara, assim como você, saltou de um alto de um prédio e se estabacou lá embaixo. E daí passou a existência toda achando que estava caindo. Mas isso aqui não é um prédio, é uma ponte. Ah, dá no mesmo. Olha só. Gente que estava doente, continua doente. Gente que era ruim, continua ruim. E depois vão todos para o umbral, na escuridão, nas trevas. Nossa! É, por isso eu prefiro ser ateia. É, dona... Mariana. Dona Mariana, essa nossa conversa acho que vai demorar um pouco. É. Melhor sentar. Ah, tá. Pensando bem, pode adiantando aí seu suicídio, que eu vou ali pensar um pouco. Ah, muito obrigada, viu? Eu realmente tenho pressa. Cacete! Será que é verdade mesmo isso? Puta merda! Além de poder ficar tetraplégico, eu ainda posso mergulhar de cabeça, ficar em estado vegetativo. Caralho. Senhor Ricardo? Oi? Será que o senhor podia devagar, um pouco mais baixo? Tá atrapalhando a minha concentração. Concentração? Sim, para pular. E precisa de concentração? Não basta pular? Não, tem todo um ritual. Ritual? Sim, para morrer. Não é todo dia que se morre. É verdade. Mas eu não sabia que tinha um ritual. Claro que tem. E como é esse ritual? Não sei. É para isso que eu preciso de concentração. Ah, desculpe. Vai ver que é por isso que eu não consegui pular. Eu não pratiquei o ritual. Eu acredito que a gente se concentre pra fazer um flashback da vida, sabe? Sabe. Então, dizem que quando a gente vai morrer, passa um filme da vida pelos olhos. Mariana e Nicanor. Eles se amam muito e vai ser pra sempre. Eu sinto muita falta. Mas é uma escolha, né? A gente é responsável pelas nossas escolhas. Sua vida que vai te fazer pular, não entendi por que você vai pular. Agora eu não entendi. Sua vida é ruim, né? Por isso vai pular. Sim. Se quer pular por algo que é ruim pra você, por que quer se lembrar disso? Tem sentido. Ah, eu não quero me lembrar, não. Eu quero esquecer isso. Por isso eu vou pular. Tá certo, então.
seu Ricardo. Oi? Eu decidi que eu não vou mais me concentrar. Mas eu queria, sabe, um pouco de privacidade nesse momento. Eu poderia? Sim, claro. Perdão. Não quero me concentrar, não, não quero. Não quero lembrar da minha vida. Pra quê? Se é ela que me faz sofrer, que me faz estar aqui. Será que do outro lado a gente se lembra de tudo que fez aqui? Não, não pode ser. Não pode ser. Pra quê então que eu vou me matar? Pra quê? Seu Ricardo. Oi. O senhor está falando alto de novo. Ah, tá. Perdão, eu estou atrapalhando seu ritual. Não é mais um ritual. Eu quero simplesmente morrer. Perdão, ficarei em silêncio. E se Deus realmente não existir? Que quando eu pular aqui, acaba tudo, entra em off como uma televisão fora do ar. Por outro lado, e se ele existir e eu for punida? Merda! Algum problema? Justo agora, eu decidi acreditar em Deus. Que bom! Vai receber o perdão. Perdão pelo quê? Por se matar. Como que eu vou receber perdão por uma coisa que eu ainda não fiz? Serve como um pré-perdão. Pré-perdão? Sim, quando morrer já estará perdoada. Isso tudo tá muito confuso. Pode pular, você já aceitou Deus. Você já está perdoada. Ah, e você me incentivando a pular, será? Não incentivei. Faz o seguinte, pula você. Oi? Ai, pula você primeiro. Eu perdi a pressa. Obrigado. De nada. Tomara que isso ajude no meu perdão. Mas isso é alto mesmo. Mas é claro. Queria se matar pulando de uma calçada. Será que a água tá gelada? E o que isso importa agora? Vai se preocupar com isso? Claro. E outra, eu não sei nadar. Ah, o que você importa? Vai tá morto. Ah, e se eu sobreviver? Melhor, morre afogado. Ah, deve ser horrível morrer afogado. Relaxa. Você vai morrer na queda. Pode me cobrar. Como vou te cobrar? Nós não temos a mesma religião. Pule. Apenas pule. Tá bom. Fique em silêncio, por favor. Eu tenho que me concentrar. Então tem o ritual também. É, você que me ensinou. Ah, ficarei em silêncio então. Obrigado. Deus me perdoe por eu nunca ter acreditado nele e me matar. Bem, vamos lá. É um... É dois... São dois. Oi? O português correto. Um é singular, dois é plural. Como assim? Sério? Tipo... É uma hora da manhã. São duas horas da manhã. Na hora de me matar, vem me corrigir. Desculpa, pode continuar. Obrigado. Agora vai. É um... São dois... E... Espera! Merda, quase eu caí! Tá com RG aí? Como? RG, identidade, tá? Não, deixei em casa. Caramba, como é que vou reconhecer seu corpo, então? Arcada dentária? Não, isso dá um trabalhão. É capaz de enterrar em você como indigente. É verdade. Faz o seguinte, vai até em casa, pegue o RG. Eu te espero. Tá bom, tá bom. Eu já volto, tá? Tá. Espera! Como? Como eu vou pegar a identidade RG pra me matar? Isso é ridículo! Mas e como é que eles vão te reconhecer? Ah, que se dane! Até hoje nunca ligou pra mim ninguém. Não é agora de morto que vão ligar pra mim, tá doido? Eu ia te esperar, eu juro. Como? E por que quis me afastar daqui? Você tá querendo morrer sozinha?
Não. Você é uma egoísta. Não, é que eu tô com medo. Como? É, eu tô com medo de morrer. Eu ia esperar você ir, voltar, e até lá eu ia arrumar coragem. É mesmo? Vamos fazer o seguinte? Ah. Que tal nós morremos juntos? É? É. Faz o seguinte. A gente senta, você me dá a mão e a gente se joga no 3. Tá. Pode ser. No 3? Sim. Espere. Quem são? Que lindos. Meus filhos. São meu tesouro. Casalzinho lindo, são uma graça. Mas você vai se matar mesmo tendo filhos? Estão com a avó. Ah. É mãe da minha ex. Estão em melhores mãos com ela. Melhor do que comigo. Tá certo. Vamos? Vamos. É um. São dois. Espera! O que foi? É, você falou em ex. É por ela que você está se matando? Coração despedaçado. Ah. Como assim? É, perdi minha mulher. É a pior coisa que aconteceu comigo. Só que essa desgraçada me traiu. Ela era tudo pra mim. Eu vivia por ela. E ela me traiu de forma vil. Eu nem pude xingá-la. Nem pude me despedir. Eu amava minha ex. Achava que tínhamos uma relação perfeita. Até que um dia desabou um hotel no centro da cidade e todos morreram. Qual não foi a minha surpresa que ela estava no motel e foi uma das vítimas. Estava com o chefe. Motel na Buenos Aires, que desabou mês passado. Sim, perdi a mulher da minha vida. Como você sabe disso? O nome dela era Maria Paula da Silva. Silva? O meu marido era o chefe dela. Era ele que estava no motel com ela. Nicanor Batista? Sim, o meu marido. Filhos da puta! Eles não merecem que a gente morra por eles. É, e você nem trouxe o RG. É, e também não sei nadar. É, eu tava pensando. Tô com fome e daqui a pouco isso aqui vai estar cheio de curiosos. Tem uma lanchonete aqui perto? E se a gente fosse lá e fizesse um lanche? É um convite? Eu não trouxe RG nem carteira, porque achei que não ia precisar mais. É, tudo bem. Dessa vez eu pago, mas da próxima é você. Feito, dona Mariana. Pode me chamar de Mariana, eu me chamo de Ricardo. Feito. Será que Deus nos perdoa? Ele já nos abençoou.